Olá, meus chuchus, tudo bom com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, de volta aqui ao canal. E hoje, gente, eu vim finalmente fazer a minha primeira aplicação de EAD. Pois é, gente, estou voltando para o ENE. Eu já tinha falado isso aqui no canal, eu estava voltando para o ENE e eu fiquei aí 2 meses fazendo um cronograma capilar bem reforçado, de 3 vezes na semana, focando bastante em nutrição, em 2 reconstruções por mês, para fortalecer o meu cabelo, porque o meu cabelo ele tem química anterior, né? O meu cabelo ele tem guanidina, ele tem tinta e tem uma progressiva que eu fiz, Let Me Be, há um tempinho atrás, mas ainda tá aqui nesse cabelo. Tudo é química passada, química que fica, enfim. Eu tô desde o dia 9 de março sem fazer química nenhuma no meu cabelo, só fazendo o mesmo cronograma capilar, nem tinta, nem progressiva, nem nenhuma química de transformação, só mesmo hidratação, reconstrução, nutrição, umectação. E hoje é dia 9 de junho, então tem 3 meses que eu tô sem aplicar química nenhuma. E hoje eu sinto o meu cabelo já mais fortalecido. A câmera tá balançando, peraí, gente. E hoje eu sinto meu cabelo já mais fortalecido e então eu resolvi começar a aplicar o ENE. Quem me conhece há mais tempo, tá aqui desde o começo, sabe que eu comecei o canal com a aplicação de ENE, gente, e eu usei o ENE de uma maneira assim totalmente errada, muito errada. E isso me ocasionou aí um corte químico terrível, porque o meu cabelo já estava fragilizado antes, eu não tive o cuidado de cuidar do cabelo antes, e eu acabei tendo esse corte químico por mau uso do ENE. Então, como eu expliquei no vídeo, quando eu deixei de usar o ENE, a culpa não foi da química do ENE, a culpa foi minha, porque eu fiz tudo errado, gente. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo contando todas as besteiras que eu fiz com o ENE, e não foi pouca coisa, tá? Não foi pouca coisa. Me ocasionou o quê? Um corte químico terrível, meu cabelo partiu em pedacinhos e eu tive que passar a máquina 3 no cabelo, fiquei careca. O meu problema, gente, é que eu tenho que fazer sempre 2 químicas no cabelo. Eu tenho que alisar e eu tenho que pintar, porque a pessoa tem mais de 15 anos e muitos cabelos brancos. E eu não quero ficar aplicando 2 químicas no meu cabelo. Então eu resolvi passar pro ENE, que ele já alisa e tinge. Talvez ele não tinja os meus cabelos brancos 100%, mas ele já vai dar aquele tom mais acobreado. Eu já vou ficar satisfeita, tá? Não tem importância. Eu só pretendo usar o ENE, nada além do ENE, tá bom? Hoje é a primeira aplicação. Eu vou já mostrar para vocês como é que tá a minha raiz. As minhas pontas, elas estão assim, ó. Elas estão alisadas, mas estão, né? Tá precisando de uma químicazinha de guanidina, né? A gente sabe que cabelo de guanidina só fica com bom caimento com escova e prancha. Se você não fizer uma escova e prancha, ele não fica com bom caimento. Então, não quero mais isso pra mim. E assim, gente, esse vídeo, eu quero avisar para vocês que esse vídeo vai ficar longo, tá, gente? Porque eu vou conversar com vocês, eu vou aplicar o ENE, vou mostrar para vocês a aplicação e depois eu também vou mostrar o tratamento que eu vou fazer pós-ENE. Então, esse vídeo vai ficar bem longo. Eu pretendo sempre fazer os vídeos de aplicação para vocês verem. Porque aqui no YouTube eu sinto que tem muita aplicação de ENE. Tem bastante canal com aplicação de ENE, mas tem pouca gente com cabelo afro, com cabelo crespo realmente como é o meu. Então, eu tô aqui pra mostrar pra vocês, desde a primeira aplicação, como vai ser a evolução do meu cabelo, tá bom? A gente sabe que o ENE é uma química progressiva. Ele vai alisando, ele vai transformando o cabelo à medida que ele vai sendo usado. Hoje, a primeira aplicação, eu não estou esperando alisamento de forma nenhuma. Eu não estou esperando também tingimento dos cabelos brancos hoje. Eu sei que o máximo que eu posso alcançar aí hoje é uma certa maciez, talvez um certo brilho. É isso que eu posso alcançar nesse cabelinho, tá? O ENE que eu vou usar hoje é esse aqui. A Divina Dama, médio. Ele tá aberto porque eu já usei ele há 2 dias atrás para fazer o teste de mecha. Então, eu fiz o teste de mecha, tem 48 horas já que eu fiz o teste de mecha, por isso que ele tá aberto. E eu pretendo ficar nele, tá? Eu não quero ficar trocando de ENE, uma semana passa uma, semana passa outra. Se tudo der certo, se meu cabelo se adaptar direitinho com ele, é com ele que eu pretendo ficar. Porque o médio, porque eu tô começando e também porque o meu cabelo tem química anterior. Então eu não quero de jeito nenhum colocar um ENE forte aqui
Porque, até porque também o meu cabelo é um cabelo afro, e o cabelo afro, apesar dele ser um cabelo muito crespo, resistente ao alisamento, ele é um cabelo fraco, ele é um cabelo fino, entendeu? Então eu não posso colocar N forte, não. Da outra vez eu fui muito imprudente, coloquei N forte, não respeitei prazos e foi muito ruim pro meu cabelo. Dessa vez eu quero fazer tudo certinho, tá, gente? Eu vou usar esse pente aqui. Mas eu vou usar esse pente por causa do cabo, pra poder dividir o cabelo. Mas eu não pretendo pentear. Eu pretendo só enluvar. Eu vou pentear antes a mecha, vou dividir, vou dar uma penteada na mecha antes. E depois eu vou aplicar o enê e vou enluvar. Eu não quero pentear durante a aplicação. Hoje eu vou passar o enê no cabelo todo. Mas semana que vem eu vou passar o enê só na raiz. Eu vou fazer dessa forma. Esse enê, os enês da Divina Dama, eles são enês que são usados apenas uma vez na semana. Diferente dos enês da Embeleze, que são usados duas vezes na semana. Os da Divina Dama somente uma vez. Hoje é domingo, dia 9 de junho, e eu vou usar ele a primeira vez e eu vou passar no meu cabelo todo. No próximo domingo, eu vou proteger minhas pontas e vou passar só na raiz. Aí depois, na terceira aplicação, eu já vou passar nele todo. Eu vou fazer assim. Eu vou passar no cabelo todo só duas vezes no mês. Um mês dá quatro aplicações, em média. Duas vezes eu vou passar no cabelo todo, duas vezes só na raiz. Eu quero, assim, colocar o menos possível o enê nessas pontas. Eu quero tratar essas pontas. Vou continuar fazendo o cronograma capilar direitinho pra eu evitar ter problema com o meu cabelo. Tá bom, gente? Bom, já falei pra caramba, mas é como eu falei pra vocês. Esse vídeo vai ser longo. Eu vou preparar tudo aqui, vou dividir meu cabelo, vou colocar o enê aqui nesse potinho mesmo, tá? E já volto aqui pra aplicar o enê. Pera aí um pouquinho. Voltei pra mostrar pra vocês a consistência, ó, desse enê, ó. Tá vendo? Ele é bem consistentezinho, né? Ou não? Olha. Já dividi o cabelo, gente. O enê já tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá a minha raiz. Olha, gente. Completamente crespa, tá vendo? E muito cabelo branco. Tá? Eu vou virar de costas pra poder fazer a aplicação e vocês acompanharem. Colocando as luvas. Como eu falei, hoje não vamos esperar grandes resultados. Meu cabelo, eu sei que vai ser um cabelo que vai demorar a alisar, até por causa do jeito que eu vou fazer, eu não vou pentear, eu vou passar no cabelo todo só de 15 em 15 dias, mas um dia ele vai alisar e vocês vão acompanhar tudo comigo, tá bom? Deixa eu virar de costas. Be the hit of
break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Never gonna stop. Apliquei na parte de trás toda. Agora vamos para a parte da frente. Que abrir outro Enê, gente, porque meu cabelo simplesmente chupou o Enê todo. Aí eu vou abrir o outro. Espera aí um pouquinho. Eu dei uma paradinha na gravação, porque a minha memória tá acabando, gente. Aí, eu apliquei já desse lado todinho, ó. Agora eu vou aplicar desse aqui. Eu tive que parar porque a memória tá pouquinha do telefone. Eu tenho que comprar um cartão de memória. Bom. Mas é basicamente isso aqui que eu tô fazendo. Passando embaixo, em cima, na mecha, enluvando. Aí eu jogo aqui pra trás. É assim que eu fiz. No outro lado todo, assim que eu vou fazer desse lado. Tô olhando pra baixo, eu tenho um espelhinho aqui embaixo. Separa a mecha, penteio. Ela sem o Enê. Aplico aqui. Aplico embaixo. E venho trazendo para as pontas, enluvando. Enluvo bem a raiz. E boto aqui para trás, tá? É dessa forma que eu tô fazendo.
terminar aqui a de aplicar e já volto, tá? É assim que eu tô fazendo. Divido, penteio, passo na frente, atrás, enluvo e alinho mecha. Sem pentear depois do enir, só antes do enir, tá? Eu já volto aqui. Amores, agora não tem jeito, né? Agora eu casei com ele, não tem mais volta. Esticar bem, deixar ele bem alinhadinho. Terminei, agora eu vou colocar um plástico filme e vou esperar uma hora e meia. Esse enê da Divina Dama, a gente pode esperar de 1 a 2 horas. Eu vou esperar aí 1 hora e meia, aí eu vou lavar e eu volto aqui pra mostrar pra vocês o tratamento que eu vou fazer pós-enê, tá? Pra mim vai demorar um pouquinho, mas pra você, ó, uma piscadinha eu já volto. Voltei, lavei o cabelo. Eu falei pra vocês que eu ia ficar 1 hora e meia com produto no cabelo, gente, mas... domingo é difícil, muito corrido, ainda mais hoje que eu vou ter um compromisso agora depois do almoço, então não deu pra ficar 1 hora e meia não, fiquei 2 horas porque eu tava correndo lá na cozinha. Deixa eu ajeitar isso aqui, que eu não tô gostando desse ângulo. É, e aí eu fui lavar, fiquei 2 horas e aí agora eu lavei o cabelo, fui pro chuveiro, deixei a água correr bastante no cabelo até a água começar a sair clarinha. E depois que ela começou a sair clarinha, eu apliquei essa máscara aqui, Canechon Low Pool. Ela serve pra coache. Eu apliquei ela uma vez, aí lavei, esfreguei bem com a ponta dos dedos, bem o couro cabeludo, enxaguei. Apliquei novamente ela, também esfreguei bastante, enxaguei. E depois eu apliquei esse shampoo aqui, Cresce Cabelo, da Forever Elise. Eu gosto muito dele porque ele tem biotina, ó, biotina, vitamina A, ceramidas e depantenol. Eu gosto muito desse shampoo, ele é para crescimento, né? Tá aqui também, biotina B7. Aí eu apliquei ele uma vez só, lavei bem e o cabelinho tá aqui, tá assim, uma maçaroca. Porque lavei com shampoo, depois não fiz mais nada. Não vou nem me atrever a pentear esse cabelo agora. Já vou, do jeito que ele tá, eu vou vir com essa máscara aqui da L'Oréal Elseve Arginina Resiste. Essa máscara aqui é uma máscara de restituição de massa, ó. Creme de tratamento, ele é restituição de massa. Creme de tratamento fortificante. Essa máscara aqui não é uma máscara liberada para low pool, tá? Ela tem parafina líquida na fórmula. Eu tô tentando aí passar para a técnica de low pool. Tô procurando comprar produtos que são liberados para low pool. Mas como essa máscara aqui é uma repositora de massa e eu acabei de fazer uma química, eu vou usar ela mesmo não sendo liberada, tá? Depois, na próxima lavagem, eu vou lavar com shampoo com sulfato de novo. Vou lavar com esse aqui de novo, que é um shampoo com sulfato forte. E aí eu vou retirar a parafina líquida do cabelo, tá? Eu escolhi ela por isso. Eu acho que essa é a única máscara que eu tenho aqui em casa. Não, tem mais uma que tem parafina líquida também. É da Dove, a outra. Eu tenho duas máscaras com parafina líquida. E essa aqui é a de restituição de massa. Então, eu vou usar ela, tá bom? Olha o susto. Como eu previa, né? Não tingiu meus cabelos brancos, ó. Eles ficaram meio cinzas, né? Enfim, eu sabia que ia ser assim, né? Eu avisei pra vocês. E vocês também que estão acostumadas ao enê sabem que é assim mesmo. O enê
Na primeira vez que você aplica, parece que você não aplicou nada. Na segunda vez também. Da quarta, quinta vez em diante é que ele vai começando a fazer o efeito. Então eu não tô chateada nem aborrecida por causa disso, tá bom? Deixa eu pegar aqui um prendedorzinho de cabelo que eu esqueci. Voltei. Vamos lá, vou prender aqui, ó. Peguei aqui com a espátula, essa máscara ela é bem consistentezinha, tem um cheirinho bom, eu gosto do cheiro dos produtos da Reserve. Peguei uma quantidade, peguei até muito. E aí eu vou enluvando o cabelo, sem desembaraçar, porque ela vai dando uma desmaiadinha no cabelo. Terminei de aplicar, gente. Agora eu vou esperar 30 minutos com essa máscara no cabelo. Depois eu vou enxaguar. E eu volto só com o cabelo totalmente seco pra mostrar pra vocês, tá bom? Oi, gente. Desculpa a minha cara de acabada, gente. É que eu tô cansada. Agora já são quase meia-noite. Eu tô bem cansada, com bastante sono. Mas antes de dormir, eu vim mostrar pra vocês o cabelo, como é que ficou. Aquilo mesmo que eu falei pra vocês, tá, gente? Primeira aplicação, a gente não vê resultado quase nenhum. Aqui, os cabelinhos brancos, eles ficaram meio marrons. Marronzinho, tá vendo? Eu achei que até escureceu bastante, porque tava bem branquinho. E eles ficaram meio amarronzados. Quase preto. Não teve alisamento, eu tô sentindo o cabelo um pouquinho mais macio. Opa, tô com o dedo aqui. Sentindo o cabelo um pouquinho mais macio só. E eu achei que escureceu bastante o cabelo. Pra primeira aplicação, eu achei que escureceu bem. Como eu falei pra vocês, ai meu Deus, tenho o dedo aqui de novo. Como eu falei pra vocês, né, na próxima aplicação, que vai ser no próximo domingo, eu não vou passar no cabelo todo, tá? Vou proteger as pontas e vou passar só na raiz. Essa raiz precisa, assim, muito, muito, muito. Tá bem crespinha. E é isso aí, a minha saga. Hoje foi só o primeiro capítulo. Tem muito mais por aí. E eu vou estar mostrando tudo pra vocês, tá bom? Um beijo, muito obrigada por me assistir até aqui nesse vídeo imenso. Muito obrigada. E agora eu vou dormir que eu tô muito cansada. Tchau, até o próximo vídeo, meus amores. Fiquem com Deus.